close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi, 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 galerinha, já beberam água hoje? Eu sou a Débora Balbinotti, esse canal bem descontraído. Seja muito bem-vindo. Tô aqui eu pra mais um vlogzinho. Meu Deus do céu, o negócio caiu. Desse aqui vai ser o vlog do meu fim de semana. Ontem eu acabei de gravar um. Editei ele, tô exportando ele pra minha liberar memória pra gravar esse. Hoje à noite eu tenho um amigo secreto da empresa. Então, tem que ter memória. E é sobre isso. Fiz ontem as minhas unhas, uma já caiu. Tentei colar ela. A cola grudou no meu dedo. No meu outro dedo, mas não grudou na unha. A unha não ficou. Aí eu fiquei, não. Então deixa, depois eu arrumo. E, até porque eu já tô meio que atrasada, né, pra eu trabalhar. Então eu vou me arrumar aqui rapidinho e ir. Que é 7h10 já. Hoje como é sábado, meu pai não vai trabalhar. Aí eu falei, não, vou me atrasar um pouquinho. Ai, pegou bem embaixo da unha. E agora tirar o hidratante debaixo da unha. Vai ter que ser assim, ó, na base do fundo da unha. Eu não devia ter comprado uma unha tão grande assim pra colar. Mas eu quis experimentar uma coisa nova e diferente. Agora eu tô aqui sofrendo. Eu vou gravar vlog do fim de semana, porque eu ia ter que gravar dois vlogs, se fosse ver. Um hoje e um amanhã, pra mostrar pra vocês tudo que eu quero mostrar. Hoje tem um amigo secreto. E amanhã, minha mãe quer ir numa outra cidade que vai ter uma festa em honra a uma santa e tal, né, não devia ter missa e tudo mais. Minha mãe quer ir. E aí eu ia gravar um vlog do Amigo Secreto e um vlog desse domingo, né. Aí eu fiquei, por que não gravar os dois juntos? É mesmo fim de semana e tudo junto. Enfim, né. Vou gravar pra vocês um vlog só, de dois dias, do meu fim de semana. E é sobre isso e tá tudo bem. Eu já fiz meu skincare. Já vou soltar meu cabelo. Passar um olhinho. Lavei ele ontem, ele tá bem bonito. E eu sei que esse óleo eu não posso passar muito, então passei bem pouquinho na mão. Agora ainda ficou um pouquinho de óleo. E eu vou fazer uma mini make. Até porque de noite eu vou chegar em casa, vou ter que tomar um banho. Galerinha, acabei de tomar banho e é o seguinte, eu vou montar o look na base desse calção jeans aqui. Eu quero ver se vai combinar com uma camisa, então eu vou colocar e vou mostrar pra vocês. Se eu não gostar, eu troco a camisa, mas eu vou montar a base no calção. E é sobre isso, tá tudo bem. Ignorem meu cabelo e minha cara, mas esse é o look. Por enquanto eu vou ficar assim. Mas não sei se eu vou ficar assim. Eu tô achando que essa camisa não tá combinando com esse calção. Não, não vai dar certo isso. Eu vou ter que trocar. Pera aí que eu vou escolher uma outra camisa pra trocar. Troquei de camisa e eu achei que ficou bem melhor assim. Vamos ver se eu vou assim mesmo. Enfim, agora eu vou ficar aqui só com a roupa mesmo vestida e esperando. Vai vir uma amiga minha aqui. Tem que depois colar essas unhas que caíram. São só duas. E colar as que estão aqui caindo. Depois eu vou me arrumar. Soltar meu cabelo, né? Deixar ele mais bonito. Agora que eu me troquei, eu vou abrir essa cortina. Ui, ui, eu vou perder essa unha ainda. Olha isso aqui, meu cabelo tá... Tá horrível. Olha essa unha. Ela tá caindo. Eu tô esperando que ela não caia. Vou tentar fazer aqui um skincare e arrumar meu cabelo. Né? Meu cabelo tá horrível. Horrível, sério, realmente. E eu lavei ele ontem. Bem cedo vou lavar.
lookzinho, galerinha, mudei tudo. Coloquei essa camisa, eu ia com base calção, coloquei base saia e coloquei o tênis branco. Enfim, influenciada pela minha amiga. Yeah.
Bom dia, galerinha. Ontem eu só cheguei em casa e dormi. Nem tirei as coisas dentro do carro. Então, né, tava muito cansada. E agora eu acabei de tomar um banho pra acordar. E até porque eu vou sair. Então, né, vou fazer meu skincare. Vou colocar uma roupa bem... Eu ainda não sei qual vai ser a roupa certinho, mas vou colocar uma roupa. Porque a gente vai sair e vai ser um coisa. Festa de comunidade, enfim. Você não é do sul, você nunca entenderá o clima do sul. Hoje de manhã eu acordei 6:30 e tava caindo o mundo, literalmente. Eu saí de casa, o carro estava com o limpador na terceira velocidade e eu não estava enxergando fora de tanta chuva. Na cidade vizinha, a cidade em que eu passei, teve enchente. Um cara morreu, tudo mais. E, cara, não, eu tive que ficar parada 20 a 30 minutos e a estrada dela tava horrível. Agora tem sol. Tem sol. De manhã tava caindo o mundo. Agora tem sol. Não, o clima aqui do sul é diferenciado. Mas vamos agradecer. Coloquei meu roupão, galerinha, porque tá frio. Fui lá fora pra gravar pra vocês o céu. Meu Deus, tá muito frio. Eu tava comendo essas bolachinhas que eu ganhei de amigo secreto. Eu não sei qual que é o nome certo, acho que é pão de mel. Muito gostosinha, só que ela é enjoativa porque ela é doce. Mas é muito gostosa, gente, sério. Muito, muito boa. Ok, galerinha, acabei de tomar banho, vou tirar aqui as tranças, eu vou ficar pra tentar fazer uma texturização, enfim, enfim, né, eu vou deixar no caso as tranças, eu acho que até amanhã, a hora que eu chegar do trabalho, vai ficar legal, e isso vai secar,
Enfim. E agora eu vou fazer meu skincare e dormir. Colocar uma roupinha bem confortável e dormir. Então já vou começar a finalizar esse vídeo por aqui. Perdi mais uma unha postiça. Tem mais umas duas ou três querendo cair, mano. Eu estou morrendo. Isso aqui é um vlog real do meu... Cara, gente, a hora que eu saí, que eu gravei pra vocês que meu pai tava dirigindo, ali de um pouco eu deitei dentro do carro e fiz uns cochilos. Tipo assim, não é dormir, mas eu fiz uns cochilos porque eu estava muito cansada. Por isso que eu botei meu pai pra dirigir. E como era estrada de chão e tudo mais também. Mas enfim, meti o meu pai pra dirigir, só pra mim dormir. Ai, ai, e eu tô amando, eu acho que vou colar as unhas que caíram. E daqui no dia eu vou comprar mais, só pra colocar, porque tô gostando. Mas enfim, galerinha, vou dormir porque eu tô muito cansada. Eu já vou colocar uma roupinha confortável pra ir dormir, mas enfim. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, compartilha o vídeo, comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, porque a nossa meta é 1.500. Eu sei que a gente consegue bater, então bora bater. E é isso, me segue nas minhas redes sociais pra me acompanhar mais por lá. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!